E aí, pessoal, canário mineirinho. Saindo da muda. E olha onde é que tá o aparelhinho de CD. Vou colocar pra deixar pra vocês verem. O aparelhinho. Tocando na cabeça dele. Ele ainda bem feio de pedra ainda. Toquinho na cabeça, mas já tá dando uma sequência interessante. Aí. Pena que não muda a pena, não muda o canto, né, pessoal? A pena ele mudou, graças a Deus. Mas o canto, não, melhor. O cantinho. Mas tá aí, finalizando, muda e metendo uma sequência boa. Isso aí, um abraço.